Bom dia. Você me ouve? Bom dia. Me ouve? Professora? Professora, me Oi. ouve? Oi, Helenice? Me ouve? Tô te ouvindo, tu tá me ouvindo? Sim, e a senhora? Tô te ouvindo bem baixinho. Ontem eu tive um problema, eu tive um problema aqui com o meu áudio, não sei o que aconteceu. Tá, Certo. tá melhorando agora. Acho que é por conta desse microfone, que às vezes ele deixa o áudio um pouco mais baixo mesmo. Mas tá E dando para te ouvir agora. ontem eu consegui, acho que porque ontem eu caí, dá para ver aqui na câmera. Acho que deu Eita! um problema no meu computador. Porque ontem, a Delta tá aqui, ontem eu não consegui ser ouvida, mas pelo menos hoje já melhorou. É, não, está te ouvindo. E agora que tu aproximou aí o microfonezinho do teu fone, ficou bem melhor a tua voz. E qual a ordem que nós vamos seguir? É porque nas programações estão um pouco diferentes as ordens. É, a ordem que estava para mim era o primeiro o meu, né? Era o que eu vou apresentar. O segundo era o do Tiago Almeida, que eu acho que é o Tiago que vai apresentar pelo menos o vídeo, o Tiago que fez, que é a utilização de critérios para compras públicas sustentáveis. E o último seria esse perfil dos trabalhadores na gestão dos resíduos sólidos. Pelo menos foi essa a, é o que é como aparece a sequência que aparece para mim lá na minha agenda. Tá perfeito. E ontem tivemos alguns apresentadores que preferiu apresentar do que passar o vídeo. Porque não fizeram vídeo, porque o vídeo estava ruim. Não, porque preferiram, falou que estava incompleto. Como a gente fica Ah, aqui? tá. É, não, os vídeos estão bons, né? Eu dei uma Sim. olhada, os vídeos estão todos ok, então a gente vai seguir a orientação do evento, que é passar os vídeos, né? Certo. A menos que eles não tivessem mandado o vídeo, né? E que a gente tenha problema na hora de fazer a transmissão dos vídeos, a gente vai seguir padrão, né? O padrão, a orientação é que a gente passe os vídeos, né? Que são Isso. 8 minutos, no máximo 8 minutos. Se for, mais, a gente teria que descontar dos outros 8 minutos de debate inicial, né? Então, vamos Perfeito. seguir as regras, né? Vamos tentar seguir aí o que foi estipulado pela organização aí do evento e qualquer eventualidade a gente adapta aí na hora. Perfeito. A Adele seria a tua substituta, ou na verdade seria a tua suplente, né? Caso tu Isso. tivesse algum problema, né? Correto. Então ficaremos eu e você por enquanto. Deixa eu até anotar o nome. Porque essa formatação fica tão confusa, né? Não vê nem o nome dos autores. A gente tem que pegar o vídeo, ver o vídeo para achar o nome dos autores. Que não tem nem no resumo, nem no artigo, né? Isso. E aquele outro artigo nem mandou, a gente não conseguiu disponibilizar o trabalho todo, né? Utilização de critérios Isso. para compras públicas, né? Só ficou o resumo. Porque eu vi até que veio uma mensagem do Semiárido dizendo que mesmo quem tinha optado só por um resumo, a gente teria acesso ao artigo por completo, né? Só que na hora Isso. de publicar é que seria publicado só Um o resumo. resumo, mas nem disponibilizaram lá na página. Pô, também não consegui acessar também, não. Bom dia. Aqui quem fala é a Beth, tudo bem? Estão me ouvindo?
Vê, Sim. Adele, tá bem baixinho o teu áudio. Deixa eu dizer uma coisa, vocês conseguem baixar a programação no site do SEMEAD. Aí lá tem o nome dos autores. Eu acho que é a única forma que tem de conferir. Aí faz uma É, mas pesquisa. eu já. É, de qualquer forma, eu Pode peguei falar. pelos vídeos mesmo. No vídeo, quando eles colocam o título, né, no início da apresentação, eles colocam os autores. Pronto, então tá ótimo. Eu tô aqui ouvindo na suplência, qualquer coisa, podem me chamar, viu? Certo, obrigada. Obrigada. Esse pessoal entra, né? Por enquanto ninguém entrou. Acabou entrando em cima da hora. Ele já tá É o faltando trânsito. só 3 minutinhos. A gente podia começar, como a gente tem tempo, né? Eu acho que a gente podia começar se apresentando, né? Porque a gente tem 1 hora e meia para 3 artigos, né? Então, ainda levando em consideração aqueles 8 minutos, mais 8 minutos, mais 22 minutos no final, ainda sobra tempo, né? Porque são só 3 artigos. Então, acho que dá para a gente se apresentar no início, né? Eu me apresento, você se apresenta, né? E aí a gente começa. Porque ontem na sessão que eu apresentei um artigo, já começaram botando direto o artigo. Achei super estranho, não deram nem cumprimentaram, nem nada, não deram bom dia. Nem... Aí ficou super, super estranho. Então acho bom a gente se apresentar, né? Comentar como é que vai funcionar a sessão, para em seguida a gente colocar os vídeos. Certo, e no momento da discussão, eu vou ficar com a minha câmera desligada. Aí faltando 3 Certo. minutos para estourar os 8 minutos, eu ligo a câmera. Certo, tá certo. E também coloco no chat também. Certo. Bom dia, Gabriele.
Precisa habilitar o por exemplo, você deu bom dia para a Gabriele, né? Ela no restaurante teria que habilitar ou ela consegue ela mesma Ela consegue. habilitar o consegue, Ela né? consegue, Eu é. acho. Ela só Mas acho que entrou, olhou. foi a monitora. Ah, A monitora geral. tá. Ah, tá. Ela tá. Tia. É, o Thiago acabou de entrar. Bom dia, Thiago. Olá, Thiago, bom dia. Vê se ele Bom consegue. dia, tudo bem? Bom dia a todos. Tudo. Tudo bom? Estamos esperando para ver se entra mais alguém, né, do autor, pelo menos do outro, do terceiro artigo, que aí a gente já. Vamos esperar mais 3 minutinhos, né, Lenice? Certo. Tá ótimo. Aí, se a pessoa não entrar, a gente começa só a gente mesmo. Às 8h35 a gente inicia. Pronto, então vamos lá. 8h35, né? A gente deu uma tolerância aí de 5 minutos, mas até o momento nenhum dos autores do terceiro artigo entrou na sala. Então vamos dar início, né, com as pessoas que já estão aqui presentes. Então, bom dia. Meu nome é Alderlene Oliveira. Eu sou professora da Universidade de Fortaleza. Vou estar moderando a sessão, né, de apresentação de trabalhos na temática de gestão socioambiental ou gestão ambiental, né? A Helenice vai estar aqui como líder de sessão, vai estar auxiliando a gente aí nessa parte, principalmente mais operacional, como também no, nos debates, né, Helenice? A gente precisa se certificar que vai ter o um debate. A Fernanda acabou de entrar. Tá tentando conectando aí. Vamos lá, então, esperar só a Fernanda entrar e a gente já dá continuidade aqui às instruções de como é que vai funcionar a nossa sessão. Então, bom dia, Fernanda. A gente acabou de começar, demos uma tolerância de 5 minutos, mas só praticamente me apresentei. Vou agora explicar como é que vai funcionar aqui a sessão de apresentação. Vocês já devem ter recebido alguma orientação por e-mail, né? Então, são 8 minutos.
para a gente passar o vídeo, né? Logo em seguida, a gente terá mais 8 minutos para abrir para o debate. E ao final, o tempo que sobrar, né, aí seja 20 minutos, 25, 30 minutos, a gente vai fazer um debate um pouco mais geral, né, sobre a temática da sessão. Então, nós teremos três artigos nessa sessão. O primeiro deles sou o que eu vou apresentar, o relacionamento da criação de valor compartilhado com o desempenho organizacional mediado pela Ambidestria Verde, da autoria da Laís Maia, do Moisés Souza, César da Parte, professor Sérgio Forte e eu. O segundo artigo vai ser o que o Tiago está aqui representando, Tiago Almeida, né, que é a utilização de critérios para compras públicas sustentáveis, um estudo de uma instituição federal brasileira, em coautorei com o Jânio Souza e o Leandro Nogueira. E, por fim, o trabalho, mas não menos importante, né, o trabalho que a Fernanda vai estar apresentando para a gente, Perfil dos Trabalhadores na Gestão dos Resíduos Sólidos Urbanos nos Municípios Mais Populosos de Minas Gerais, em coautoria aí com o Rafael Barros e o Armindo Teodósio. Então, vou passar agora para a Helenice, para ela se apresentar, e em seguida a gente já começa a passar os vídeos. Bom dia. Como você já falou, vou estar aqui ajudando na parte técnica. Eu sou doutoranda em contabilidade e controladoria da FEA de Ribeirão Preto. Então, eu vou começar aqui a passar os vídeos. Olá, meu nome é Aldelene Oliveira, eu sou professora da Universidade de Fortaleza. Vou apresentar para vocês o artigo intitulado Relacionamento da Criação de Valor Compartilhado com o Desempenho Organizacional Mediado pela Ambidestria Verde. Esse trabalho foi desenvolvido em parceria com a Laís Maia, João Moisés Mota, que são alunos do doutorado da Universidade de Fortaleza, César da Parte, aluno do mestrado, e o professor Sérgio Forte, que também é professor do programa de pós-graduação em administração da Unifor. O objetivo da pesquisa consistiu em desenvolver um modelo conceitual, né, que abordasse a ambidestria verde como uma lente teórica capaz de potencializar o desempenho das empresas que adotam a criação de valor compartilhado em seus modelos de negócio. A metodologia, então, consistiu em um estudo teórico, né, que foi viabilizado aí por meio do método qualitativo. No referencial teórico, foram contempladas as temáticas da criação de valor compartilhado, da ambidestria verde e do desempenho organizacional. Então, que foram, se buscou argumentos, né, que pudessem emergir as hipóteses e a proposição da pesquisa que trariam as relações, né, que a gente precisaria para propor o framework, né, que contemplasse essas relações que a gente estava querendo trazer como contribuição aí, teórica também, como uma contribuição gerencial. E aí a gente, desse referencial emergiram então quatro hipóteses e uma proposição. A primeira hipótese é que o valor econômico tem relação direta com o valor social na criação do valor compartilhado. H2, que existe uma relação direta entre o valor econômico e a criação de valor compartilhado. H3, o valor social, ele tem uma relação direta com a criação de valor compartilhado. H4, a criação de valor compartilhado tem impacto direto no desempenho organizacional. E a proposição 1, que é a ambidestria verde, ela medeia a relação entre a criação de valor compartilhado e o desempenho organizacional. Então, a partir dessas hipóteses, né, e da proposição, a gente elaborou essa ilustração, essa figura 1, né, intitulada de framework,
do conceito do papel mediador da ambidestria verde na relação entre a criação de valor compartilhado e o desempenho organizacional. Então, aqui a gente tem as quatro hipóteses, né, e a proposição que emergiram do referencial teórico. Como considerações finais, a gente destaca que a pesquisa demonstrou a importância da ambidestria verde na relação entre a criação de valor compartilhado e o desempenho organizacional. A pesquisa também expandiu o conceito de criação de valor compartilhado, mostrando como a ambidestria verde pode potencializar o desempenho das empresas que adotam essa abordagem em sua estratégia de negócio. A pesquisa entrega, né, ao final, um framework que tangibiliza o argumento teórico e defende hipóteses e uma proposição teórica. Dessa forma, afirma-se, portanto, que há uma relevância, né, do tema para a sociedade, para as empresas, né, que precisam equilibrar seus resultados econômicos positivos com a entrega de valor social e ambiental. Muitíssimo obrigada. Obrigada, Lenice. Então, agora a gente parte para as possíveis contribuições, perguntas aí por parte, né, dos colegas aqui que estão presentes, Tiago, Fernanda e a própria Helenice, caso não ocupemos, né, Helenice, toda a sessão aí com o Tiago e com a Fernanda. Alguma pergunta, alguma curiosidade? Tiago levantou a mão. Pode falar, Tiago. Parabéns, professor Derlane, pelo trabalho, né? É mais a título de curiosidade, né? Que é uma abordagem teórica que eu conheço bem pouco. Eu queria saber um pouquinho o que que ela envolve, né? A questão da ambidestria verde, se daria para a gente relacionar, por exemplo, com políticas públicas, né? Que eu tenho trabalhado mais, ou com algo mais no sentido da que tem sido feito, né, na administração pública, essa relação com a sociedade, se dá para a gente pensar em correlações nesse sentido também. Título de curiosidade, assim, e prospecção, né, das É pesquisas. porque tu sabes qual é o que que a definição de ambidestria, o que que seria ambidestria em si? Não conheço muito pouco, assim, só ouvi falar, né, onde que eu cheguei É porque a ambidestria, na verdade, ela é a capacidade da empresa, né, em adaptar e reter conhecimentos, né? E aí, no caso da ambidestria verde, mais especificamente, ela se relaciona a esses mercados verdes, a produto verde, tudo que está relacionado com essa definição, esse conceito de verde, né? E aí ele vem, a ambidestria, ela é estudada por meio daquelas duas vertentes, que é o tal do exploration e exploitation, né? Que é o exploration é quando você vai buscar novas informações, novos conhecimentos para dentro da empresa, né? Visando aí um melhor desempenho. E o exploitation seria você melhorar um produto, um processo, algo que já existe, mas com foco nesse, no caso da ambidestria verde, né, em algo, algum produto, algum processo, algum serviço verde existente dentro da organização. Então, assim, eu não consigo enxergar, pelo menos na ambidestria verde, talvez ficasse um pouco mais difícil, né, trabalhar esse conceito no setor público, né? Mas talvez a ambidestria no contexto mais amplo, creio que poderia sim, né? Só não sei o quão difícil seria, já que normalmente o acesso ao setor público, ele é bem complicado, né, para a gente fazer pesquisas. Eu digo que normalmente as pessoas que fazem estudos no setor público, a maioria das vezes são pessoas que já estão lá dentro, né, que vieram para uma academia fazer um mestrado ou um doutorado e já são do setor público, né? E aí normalmente elas conseguem ter acesso, ou também quando você consegue trabalhar com um dado tornado público, né, que na maioria das vezes também tem todo uma parte de deficiência de uma linguagem que é um pouco difícil, acesso um pouco aplicado a esses documentos, né, que eram para estarem tornados públicos em uma linguagem acessível. Nem sempre o acesso é fácil, muito menos a linguagem é assim tão acessível. Então, eu te diria que
do contexto mais amplo, eu creio que talvez desse certo. Eu não consigo enxergar exatamente como você faria agora, né? Eu sugiro que você faça uma busca no próprio Web of Science, escopo nessas bases maiores para ver se já existem trabalhos, né? Usando a ambidestria. Como eu não estudei especificamente o setor público, eu estaria sendo leviana te sinalizando alguma coisa nesse sentido. Mas eu sugiro que tu dê uma pesquisada para ver se não já tem trabalhos relacionando a ambidestria, ou até mesmo a ambidestria, vejo que eu acho um pouco mais difícil, né, com o setor público, né, em qual foi o contexto que eles conseguiram estudar isso. Obrigado, professor Derlan. É que a gente, até o trabalho que a gente vai apresentar hoje, né, envolve compras públicas sustentáveis, né? Mas se a gente pensa em conexões, né, talvez essa abordagem poderia fazer sentido no caso de parceria público-privada, né, com empresas que trabalham com isso, a fim de pegar algum background, né, em compras públicas ou desenvolvimento de produtos ou no, no, na aquisição, né, desses produtos, né, a partir da Indústria Verde, mas bem interessante. Eu vou procurar estar aprofundando na temática e parabéns aí. Obrigada, Tiago. Ainda temos tempo, Elenice? 3 minutos. 10 minutos? Eu tenho assim, uma sugestão, uma pergunta. A sugestão é que logo quando aparece o conceito de exploration, exploitation, na introdução, apresenta logo o significado deles, que parece, acho que um quarto parágrafo. Mas logo em seguida colocar o conceito deles. E meu Sim, questionamento. é porque a gente acabou colocando só no referencial teórico, né? Então fica melhor já Isso. trazer na introdução, né? Isso. Pelo menos pincelar, porque o leitor já conhecer logo. Sim. E o questionamento é que vocês criaram, é curiosidade, né? O framework. Vocês tentam, planejam testar na prática como é que está funcionando. Sim. A ideia é que isso, que em seguida seja é feito a parte da escrita, da validação, né? Porque a validação é um pouco mais difícil, porque a gente está pensando de usar modelagem de equações estruturais, e aí demanda uma coleta um pouco maior, né, de dados. E isso esse artigo ele foi desenvolvido no contexto de uma disciplina, né, a disciplina até do professor Sérgio. Então, os alunos não tinham tempo hábil para fazer toda essa parte, então desenvolveram, né, essa primeira fase, e a próxima fase consiste agora em fazer a validação do modelo, né, em campo. Bacana, já estou curiosa para ver a validação, artigo com a validação. Porque também era um Tá conceito que eu certo. não Quando sair, conhecia. quando validar, eu lhe aviso. Tá bom. Porque eu também não conhecia esse conceito, é a primeira vez que eu escuto, então foi bem interessante ler o artigo. Eu sugiro tu dar uma olhada depois do professor Sérgio Forte, né, que é um dos coautores do artigo, que é o professor da disciplina. Ele tem estudado muito essas relações de CSV, ambidestria verde, com outras temas, com desempenho, em vários contextos, em várias instituições. Então, eu sugiro tu dar uma olhada no Lattes dele para ver se ele não já publicou alguma coisa, já testando, não exatamente essa relação, mas outras relações com a ambidestria verde. Porque eu sei que ele tem pesquisado bastante, né, estudos nesse sentido, visando essas relações, né, moderação, mediação, né? E aí, de repente, já até tem algum outro modelo que use essa variável, talvez não como uma mediadora, mas, né, como um construto aí visando identificar alguma relação direta. Enfim, mas fica aí a sugestão para tu dar uma olhada lá no Lattes do professor Sérgio Forte, se ele não já tem alguma publicação aí que valide, né, essas relações com esse construto da ambidestria verde. Vou conferir, sim. E nós temos 30 segundos. Mais algum questionamento? Já estamos. Então, vamos passar para o próximo, né? A gente usa esses 30 segundos aí para perguntar para o Tiago. Aí, Tiago, jogando para Ótimo. tu a responsabilidade. Então, vamos para o segundo artigo, né? Que é o artigo agora que o Tiago Chagas vai apresentar para a gente, aí, utilização de critérios para compras públicas sustentáveis.
para compras públicas sustentáveis. Ah, meu nome é Thiago. O trabalho que eu vou apresentar para vocês hoje é intitulado como Utilização de Critérios para Compras Públicas Sustentáveis, um estudo de caso em uma instituição federal brasileira. Esse trabalho também contou com a participação do Jânio, né, e do professor Leandro Nogueira. A gente parte da percepção que o fomento do Estado brasileiro, principalmente, né, para práticas sustentáveis, vem crescendo muito nos últimos anos. Isso está diretamente relacionado com a criação da agenda ambiental na administração pública, né, também conhecida aí como a 3P. Essa agenda não tem um caráter assim normativo, né, mas ela traz diversas orientações, né, para as instituições públicas, visando aí a realização de compras públicas sustentáveis. Apesar desse movimento, né, em prol de compras públicas sustentáveis em âmbito nacional, a análise da efetivação de compras públicas, né, no Brasil por parte da literatura é algo que ainda precisa ser mais debatido. Segundo aí Carvalho Silva, Pereissati Mello, a partir disso, então, a gente objetivou analisar a utilização de critérios de compras públicas sustentáveis, né, em uma determinada instituição federal brasileira, visando aí trazer reflexões para outros estudos. No referencial teórico, a gente primeiro traz o que estamos considerando como sustentabilidade no setor público. A sustentabilidade, de forma geral, pode ser entendida pela integração de vários aspectos dimensionais importantes a serem pensados, né, a serem equilibrados, né? Dentre eles, destaca-se aí a dimensão econômica, ambiental e social, a ponto de uma não sempre sobrepor a outra, né? Ou sobrepor a tal ponto de comprometer outras questões, né? Então, desse modo, a sustentabilidade do público, ela ocorreria quando o governo ele realiza ações que equilibram esses elementos, ou inclusive outros, né, como político, cultural, né? Então, seria basicamente isso. Já as compras públicas sustentáveis, parte dessa ideia de sustentabilidade no setor público, só que ela está relacionada ao processo de aquisição de serviços e produtos por parte do poder público. Então, a compra pública sustentável, ela é conceituada como aquela que leva em consideração, principalmente nas aquisições e, né, de forma mais geral, né, exceto alguns momentos, né, alguns produtos e serviços que têm dispensas em licitações, ela ocorre por esse processo, né? Seria aquela compra que considera valores de sustentabilidade durante diversas etapas do seu processo. Em relação à metodologia, essa pesquisa se caracteriza como descritiva, por elencar aí características de um determinado fenômeno e, posteriormente, né, analisar essas características. No caso aqui, o fenômeno estudado são as compras públicas sustentáveis. E a investigação ocorreu por meio de um estudo de caso, né, direcionado às ações do CEFET Minas, tanto por questões de acesso, né, para a gente ter um acesso mais fácil, né, aos documentos dessa instituição, como também por questões de do CEFET ter várias práticas de compras sustentáveis previstas no seu planejamento institucional. Já a coleta dos dados ocorreu por meio de um levantamento complementar, esse levantamento dos, né, do CEFET Minas. Esses editais, né, eles analisados, eles foram dentro de um período de um ano, né, 2016 e 2017. E na análise dos dados, né, a gente se baseou em um quadro de verificação por Barros 2016. Esse quadro ele traz diversas categorias, né, baseada em estudos, né, sobre o tema. Quais tipos de compras públicas são, ou podem ser evidenciados, né, nos editais. Aqui, a partir da análise do quadro, a gente identificou que tipo de aquisição sustentável os 103 CEFET Minas contemplaram, né,
alguma forma. Materiais para aulas práticas, né, esses tipos de compra sustentável foram identificados em 29,03%. Obviamente, que não quer dizer que todos os editais de materiais para aulas práticas estejam plenamente compra sustentável, mas eles se associam, né, a esse tipo de compra sustentável, é mais nesse sentido. Materiais para manutenção e funcionamento são representados por 20,39% dos editais analisados, né, dos 103, equipamentos eletrônicos e ou informática e eletrodomésticos, 3,88%, transporte e produtos fabricados com madeira, 1,94%, resíduos sólidos, 1,94% também. Contratação de serviços 31,07, obras de serviço de engenharia 7,57 e gêneros eminentícios foram identificados em 2,91 digitais. Com conclusões, né, esse estudo identificou que o CEPET Minas utiliza critérios sustentáveis em seus editais, mesmo que de forma mais incipiente, né? Só que apesar dessa inserção, muitos editais não têm contemplado amplamente esses critérios, né? Isso ocorreu, por exemplo, no caso de um edital de resíduos sólidos, né, que trouxe critérios para uma adequabilidade de descarte de resíduos, né? Só que ele foi bem direcionado à questão de resíduos de saúde, né, não outros tipos de resíduos. Aí a gente acabou identificando que em muitos momentos não houve uma plena implementação, né, de compras sustentáveis. Em contribuições, acredito-se que os resultados apresentados aqui eles ajudam, né, no entendimento de como as compras públicas sustentáveis têm sido, de algum modo, realizadas na administração pública, por mais que esse trabalho tenha um caráter, né, mais situado em relação ao CEPET. E também contribui, teoricamente, principalmente a partir dessas considerações, né, para descrever como a efetivação das contas públicas sustentáveis no contexto brasileiro tem então ocorrido. O segundo em Carvalho Silva e Gereissati Mello é algo que tem que ser mais explorado pela literatura. Aqui estão as referências, né, da apresentação. É isso, né? Se tiver alguma dúvida, perguntas, estarei à disposição. Muito obrigado. Obrigada, Tiago. Parabéns aí pela apresentação do artigo. Vou passar aqui para Fernanda, para Helenice, para ver se tem. Acho que tem o Anderson também que está na sessão, né? Não sei se o Anderson teria, se vocês teriam alguma pergunta, alguma contribuição para o trabalho do Tiago. É apenas uma curiosidade que eu fiquei, que eu pesquiso orçamento público, mas para municípios. Aí, quando eu vi os percentuais de editais que fazem isso, logo me veio o questionamento quanto isso representa no orçamento da instituição. Só mesmo uma curiosidade mesmo que eu fiquei, poderia ter de um próximo trabalho. Obrigado, Fernanda, pela pergunta, né? A gente não conseguiu essa informação de saber quanto, né, ele representa, mas a gente mapeou 103 licitações entre 2016 e 2017, né? É algo que a gente pode tentar, né, fazer outros estudos atualizando, né, e fazendo esses comparativos. Mas, assim, no caso, foi uma pesquisa bem representativa, que a gente quase coletou todas os editais de licitação. Aí, nesse sentido, aquele percentual que a gente trouxe são de temas, né, de compras públicas sustentáveis que foram contemplados em cada edital de licitação. Não em relação que todos aqueles editais realizaram plenamente compras públicas sustentáveis, mas eles se articularam a determinados temas, e no apêndice a gente trouxe uma tabelinha que não deu para apresentar e nem incluir no artigo do evento em si, né, por conta das restrições, mas ela tem certinho todas as os elementos, né, do quadro que foram contemplados em cada edital de aquisição. Mas seria bem interessante, né, a gente também em estudos futuros fazer essa análise, ou seja, quanto do orçamento
geral da instituição está sendo aplicado, está sendo destinado a compras públicas, talvez comparar com outros, né, fazer uma análise mais geral. Em quais instituições tem destinado mais ou menos desse tipo de compra, acho que seria bem interessante também. Valeu aí pela pergunta. Obrigada, Helenice, aí pela pergunta. Tiago, Fernando, teria alguma pergunta, alguma curiosidade aí para o Tiago? Tiago, quais são os seus maiores desafios nessa temática? Porque eu também trabalhei com parte de banco de o meu trabalho é no banco com banco de dados públicos, né? E geralmente quando a gente vai coletar dados nesse tipo de banco de dados, ou então uma proposta como a sua, a gente esbarra em algumas situações. Onde estão os seus maiores complicadores? Porque a temática é extremamente relevante. Obrigado pela pergunta, Fernanda. Então, tem igual o Delene está falando mais cedo, né? A questão de dados públicos, às vezes, eles são bem acessíveis, né? Só que questão de interpretação, eles vêm de uma forma bem tecnocrata, né? Até quem tem conhecimento no assunto, às vezes, não consegue interpretar a forma que eles estão organizados, até porque é algo bem. Às vezes, a organização, né, é bem particular, não segue um padrão, né? Por mais que tenham esforços legislativos para isso, né? E outra questão que é desafiadora também, que muitas vezes o que está, né, ali formalizado não acontece na prática, né? Às vezes certas obrigações de como manipular certos produtos, só que na prática isso não acontece. Por mais que a legislação prevê isso, por mais que os editais, né, tenho esses requisitos durante as compras, e na prática pode acontecer algo totalmente diferente, né? Então é importante a gente, além, né, de estar fazendo esses levantamentos documentais, estar triangulando os dados com talvez uma observação, um questionário, né? Vendo como isso está sendo realizado na prática. É difícil fazer isso com tudo, mas talvez a gente fazendo, né, a partir de um estudo de caso, né, gerando reflexões mais amplas, acho que pode se tornar mais possível. Esses são os desafios, né? Ter esses dados, né, de uma forma mais legível, né? Tanto para a gente que já está estudando sobre o tema, como para a população em geral, e perceber, né, as variações do que é colocado na legislação e do que ocorre na prática, né? Tem uma grande diferença. É isso, espero ter respondido essa pergunta. Obrigada, viu? Obrigada, Fernanda. Obrigada, Tiago, por ter respondido. Helenice, ainda temos algum tempo? 3 minutos. Quanto? 3 minutos. 3 minutos? Então vamos lá. Agora serei eu. Anderson, não sei se o Anderson está participando. Se quer fazer alguma pergunta, alguma colocação para o Tiago. Acho que não. Então vou eu aqui questionar o Tiago. Tem algumas curiosidades, Tiago. Tu fala na tua metodologia. A gente infelizmente não Bem, teve o acesso Anderson ao vai teu falar. artigo. O Anderson quer É falar? só, Pronto. não, é Então só vamos para lá. lembrar que eu estou acompanhando as apresentações, mas eu não tenho nenhuma pergunta específica, não. Tá Só certo. fechei a minha câmera, só fechei a minha câmera por uma questão de organização mesmo. Tá certo, obrigada, Anderson. Então, Tiago, infelizmente a gente não teve acesso ao seu artigo, né, por completo, então acaba que emergem várias curiosidades, porque a gente não conseguiu sanar essas curiosidades lá no seu trabalho, na versão escrita, né? Então, a gente só acessou o seu resumo. E na tua metodologia, você informa que utilizou para fazer a análise dos seus dados, organizar seus dados e analisar um quadro de verificação formulado por Barros, né? Até porque você fala que você está analisando se eles estão usando se utilizando de critérios para compras tidos como públicas sustentáveis, né? E aí a gente já sabe a definição de compra sustentável. Agora, como você vai mensurar se eles estão seguindo esses critérios? Então, eu não vi na tua apresentação no vídeo quais seriam esses critérios, né, definidos aí por Barros 2016, que possibilitava você dizer, por exemplo, você disse que tinha tantos por cento eram de materiais de manutenção e funcionamento, mas nem todos seguiu
os critérios. Então, fiquei curiosa para saber quais são esses critérios, entendeu? Que Barros define que você consegue dizer esse processo aqui, ele seguiu, né, os critérios de uma compra pública sustentável. Pergunta muito pertinente, né? Até porque esse quadro de Barros é uma tentativa dentre diversas outras, né? Que tem até um guia agora lançado recentemente da Controladoria Geral da União, né? Sobre alguns elementos que tem que constar em compras públicas sustentáveis. Então, esse quadro ele não é um único critério, mas um deles, né? Na época era o que fazia mais sentido, era o mais robusto, né? De tentar contemplar várias coisas, como o uso de a compra, né, de papéis recicláveis, né, em detrimento do papel convencional, que tem todo um impacto maior, né? Tem questões também em relação ao gasto de energia, em usar, tentar usar também energias renováveis. Então, tem todo um quadro bem extenso, que por conta, né, do seu detalhamento não dá para ser apresentado aí na 6 minutos, né? Pegaria um tempo aí em relação aos resultados e tal. Mas que no, na versão do artigo a gente traz, né? E assim, não foram identificados todos esses critérios no caso aí do Cefet, até os que foram identificados, eu coloquei como observação aí nas considerações finais, que eles foram alcançados residualmente, né? Tem um exemplo clássico lá, foi da destinação adequada dos resíduos sólidos, que ocorreu no caso de resíduos de saúde, só que para outros resíduos não ocorreu. Então, tem todas essas questões mais específicas que a gente não só olha o quê, né, mas em qual dimensão, né, essas compras públicas sustentáveis nos ocorreram. Então, a gente tentou A trazer. minha sugestão para, não sei, porque normalmente às vezes a gente manda para um congresso, depois recebe algumas contribuições, manda para um outro, né? Ainda quer evoluir um pouco Sim. antes de mandar Tem a versão mais para uma extensa, revista. né? Que você priorize esse quadro na tua apresentação, porque eu acho que ele vai trazer muito mais dado para a gente, né? Para quem está ouvindo, do que esse quadro resumo dos tipos de como é que se diz? De editais, por exemplo, de materiais, de informática eletrodomésticos, entendeu? Mesmo que você não consiga apresentar todos, que você escolha um ou outro, esses mais representativos, e mostre como é que foi esses critérios, quais foram os critérios que você usou para esse editais de materiais para manutenção e funcionamento, que mostrava se eles tinham seguido ou não, entendeu? Esse processo é intitulado de compra pública sustentável, esse processo considerado sustentável. Eu acho que ficaria mais, para o público, para quem está vendo, ficaria mais interessante, mais condizente até com o título da tua pesquisa, com o objetivo que era esse, né? Mostrar se ela era efetivamente, se ele estava seguindo esses critérios de compras sustentáveis. Acho que faz muito sentido, só assim, é meio que uma versão bem resumida, né? Que não dá para falar, fazer um panorama geral de todas as compras públicas que você viu, já Exatamente. que talvez o diário de bordo do relatório E a não gente resolveu acaba dar assunto, tendo mas que. dá para trazer uma versão mais É, às resumida, vezes a né? De gente falar que isso é só um traz um ou panorama. outro só. Ah, Exatamente. E fica mais rico a tua apresentação, entendeu? A gente Mas tentou falar, parabéns. fazer isso só que de forma de palavras, né? Através da as conclusões, né, falando dos resíduos, é, fazer uma versão visual, né? Exatamente. Obrigada. Obrigado. Ainda tem tempo, Elenice? Um minuto. 1 minuto ainda? Então vamos lá, já que ainda Tá? tem tempo, viu, Tiago? Posso fazer um comentário, Adriane? Pode, Fernanda. Essa sugestão que eu trabalhei na Superintendência do Estado de Minas. Desligou o microfone. Acho Ficou, tu fechou fechou, seu áudio, Fernanda, perdão. teu. Desculpa. Pronto. Essa sugestão, eu trabalhei no Estado e entender o que é uma compra sustentável, para quem não é da área, é difícil. Então, essa sugestão que você deu pode até servir de critérios para as pessoas quando forem montar os editais para incentivar esse tipo de compra. Só uma sugestão. Não, muito, muito interessante. Outra problemática também que a gente pode tirar, né? Até que eu tenho dedicado a estudo sobre o que é sustentabilidade, o que é desenvolvimento sustentável. Até esse conceito e a própria concepção, ela varia muito de acordo com a pessoa, né?
Às vezes quer sustentar uma prática que é sustentável para uma pessoa, não é para outra, né? Às vezes quer priorizado para um, por exemplo, lado ambiental, né? Não é tão priorizado é em menor maneira para outro. Então é toda uma problemática que vai depender também de quem está elencando esses critérios, né? Eles variam muito também, mas é bem interessante a gente estar tá percebendo isso, estar tá considerando isso, né? Estar tá ressaltando essas variações também. A gente percebe, né, Tiago, que pela própria definição da compra sustentável, né, que ele fala bem assim, é conceituada como aquela que leva em consideração em suas aquisições valores de sustentabilidade em todas as etapas. Valores de sustentabilidade é bem vago, né, como valores, né, e quais seriam esses valores, né? Então, assim, a própria definição em si, ela precisaria estar um pouco mais, né, talvez ali específica, né, valores cada um pode ter, né, a empresa pode ter o Mas seu, você é. tem um valor, a Florida tem outro, qual é o valor sustentável da minha empresa, o valor da empresa tal, né, enfim, fica bem vago e difícil, e talvez até tentar propor uma definição mais específica, mais completa, pudesse ser aí uma temática de pesquisa futura também, né. Até Trazer uma porque. definição, principalmente nesse caso de compra pública, né? O que que seriam os valores sustentáveis? Primeira coisa, definir o que que é valor sustentável em compra pública, né? E aí talvez conseguisse aí facilitasse esse processo de identificação aí, né, desses critérios. Até porque a gente pode até tentar, né? Porque ciência social é isso, né? Se a gente falar que é isso, a gente pode até se sentar distorcido falando que. Essa visão é a correta, mas não existe visão correta, existem várias visões, né? E a gente tenta partir de uma abordagem, né? Partir de uma lente, Sim. né? Por mais que seja a nossa lente, não quer dizer que ela é única, que ela é mais correta, é questão de escolher, né? E a partir dela tentar desenvolver. No caso aí foi o quadro, mas poderia ser outro quadro, poderia ser outros critérios, enfim, e é Sim. vago, é um conceito vago, né? Muitas vezes utópico, mas que a gente precisa, né? Tentar melhorar nossas ações, né? Buscar um equilíbrio, né? Ambiental, social, né? Econômico, da forma mais adequada. É bem interessante refletir Obrigada, sobre Tiago. campanha. Obrigada, Tiago. Obrigada, Fernando. Obrigada, Lenice, aí pelo debate, né, sobre o trabalho do Tiago. Vamos passar para o próximo agora, né, Lenice? Da Fernanda agora, né? Então, a Fernanda vai apresentar aí o trabalho, o perfil dos trabalhadores na gestão dos resíduos sólidos nos municípios mais populosos de Minas Gerais. Olá, meu nome é Fernanda Vazzi e desde já agradeço o interesse pelo tema abordado nesse artigo. Esse artigo foi desenvolvido em meu estágio pós-doutoral, sob a supervisão do professor Rafael Barros, da UFMG, e hoje conta com a parceria do professor Theo, da PUC Minas. Mesmo a melhor técnica selecionada para gerenciar resíduos sólidos urbanos, ela pode fracassar se você não tiver um bom sistema de gestão. Para que a gente possa fazer o um melhor entendimento, optou-se por usar, construir a revisão de literatura integrada à introdução. A revisão de literatura está estruturada em aspectos legais, gerenciais e de pessoas, com base nos autores aí mencionados. Como exemplo de viabilidade de gestão integrada, a figura 1 exemplifica os moldes semelhantes ao proposto na legislação brasileira. E a segunda figura mostra uma evolução e os desafios que nós temos na gestão de resíduos sólidos urbanos ainda hoje, mostrando aí claramente que não podemos colocar no lixão e antes de levar para o aterro, precisamos ver se pode ser reciclado, compostado ou receber algum tipo de tratamento. As administrações públicas, né, deverão buscar mudanças operacionais significativas que não se restringam à coleta ou ao aterro. Serão necessárias reestruturações gerenciais, técnicas, instituições e financeiras para que a gente realmente tenha uma gestão de resíduos sólidos consistente e coerente. E com base então nisso, nós buscamos avaliar as características desses trabalhadores nos municípios mineiros propostos para este estudo. A pesquisa é uma pesquisa descritiva analítica de abordagem quantitativa, um estudo de caso nos três municípios mineiros selecionados segundo os critérios expostos no slide. Os dados foram coletados nas bases do IBGE e do SNIS.
e os dados foram tratados com base nos elementos básicos da estatística descritiva usando o SPSS e o R-Project. Aqui só a espacialização dessas três cidades estudadas, que apesar de corresponderem a 1,5% dos municípios mineiros, elas englobam 34% da população. E além da importância política desses estados, nós temos diversidade econômica aí nas áreas. Na maioria das variáveis analisadas, vocês vão ver que vão ter vários pontos, vários valores discrepantes para mais ou para menos, que são simbolizados por essas esferinhas. O artigo vai trazer os respectivos valores da estatística descritiva, com os valores de discrepância e, inclusive, os relatórios em que foram encontrados, como apresentado nesse exemplo. Uma ilustração geral da análise apresentada no artigo para os trabalhadores que estão envolvidos na execução dos serviços referentes a essa gestão, como coletadores, motoristas, varredores, captadores, roçadores, serviços de manejo, unidades de processamento e os técnicos administrativos, nós vamos ter gráficos mostrando aí as relações entre agentes públicos e privados para cada um deles. Muitos valores aí vocês vão ver que são discrepantes para mais e concentram-se nos municípios de Belo Horizonte, de Montes Claros e de Santa Luzia. É interessante a gente verificar aqui que para coletadores e motoristas, a maior parte deles concentra-se nos agentes privados e nós vamos ter um acompanhamento mais específico para este grupo. O próximo slide deixa claro, ainda baseado nesses slides, que o comportamento para serviços de varrição, manejo, unidades de processamento observa o mesmo padrão com diferenças crescentes entre o primeiro e o terceiro quartis. Se fala no tocante a capinadores e roçadores, não há uma grande distinção entre agentes públicos e privados, e os trabalhadores administrativos concentram-se uma maior proporção nos agentes públicos. Quando as taxas de empregados nos serviços, né, em relação à população urbana, considerando os atores envolvidos, mostram-se bastante próximos, com pontos máximos distanciados aí das medianas e do primeiro e terceiro quartis. Os relatórios que nós estudamos apresentam valores inferiores à média nacional e ao apresentado por Jarmir em 2021, mas são valores superiores aos estudos de Mahogany nos municípios indianos. É importante a gente lembrar que a varrição é quase toda manual, de baixíssimo rendimento, e quando tratamos de capina, precisamos saber das áreas verdes e das condições dos diferentes logradouros. Aqui nós temos as medianas per capita de trabalhadores disponibilizados de forma similar entre agentes públicos e agentes privados. E nós vamos ver que, como nós temos poucos estudos aí relacionados aos trabalhadores para gestão de resíduos sólidos, nós fizemos um ranqueamento, nós usamos os mesmos critérios desse ranqueamento e fizemos cálculos com outras cidades brasileiras, principalmente capitais, de forma que a gente conseguisse comparar esses dados de certa forma. É importante a gente ter em mente aqui que Lopes e Ferrão são estudos que merecem ser destacados, porque eles dimensionam essas equipes, e os estudos feitos por Mahogany nos municípios indianos, em que ele também traz o dimensionamento dessas equipes. Aqui é um breve resumo do que foi dito e dos gráficos que foram até então apresentados. Em relação ao contexto nacional, e os valores aqui apresentados, nós temos valores máximos, por exemplo, em Florianópolis, em 2016, para o número de trabalhadores administrativos, e em Goiânia, para o número de trabalhadores operacionais. Nós vamos ver que os valores mínimos são, respectivamente, 0,71 em Belém e 61,56 em Porto Velho. O que é importante a gente lembrar aqui é que o setor operacional emprega mais mão de obra e que a informatização das atividades administrativas e a mecanização das operacionais levam a uma diminuição do número de funcionários dedicados a essas operações. Com relação à produtividade, nós vamos ver que a massa coletada de resíduos domiciliares e resíduos públicos vai ter o valor médio aí apresentado por empregado.
e os dados sendo maiores em Betim e Contagem nos anos supracitados. Quando a gente fala de produtividade de valor de varredores, nós temos aí 1,83 km por empregado dia. E aí nós vamos ver que esse comportamento é muito similar, sem, no entanto, ter pontos aí discrepantes. A incidência do número de varredores, né, e de capinadores, se nós considerarmos ambas as categorias desses profissionais, vão perfazer juntos mais de 50% da mão de obra empregada para as atividades de limpeza pública, não podendo, entretanto, garantir que a qualidade e a eficiência desses serviços sejam altos. Os dados mostram pequenas variações. Como conclusão, fica claro que é necessário evidenciar aspectos estratégicos e não só operacionais, que são os mais enfocados. As práticas administrativas são limitadas, os valores per capita ainda são bem distintos e nós temos aí levantamentos a partir do SNIS que são os mais favoráveis, apesar de não ter a melhor visão nacional da situação pela incompletude dos dados. Eu gostaria de agradecer e as referências que foram utilizadas nesse trabalho. Muito obrigada. Bem, Fernanda, obrigada aí pela apresentação. Parabéns pela pesquisa. Eu não lembro se eu parabenizei o Thiago também pelo volume, né, de dados que foi analisado. Assim como o Thiago, você analisou um volume muito grande de dados. Então, estão os dois aí de parabéns. Vou passar então agora, né, como de praxe, primeiro para pessoa aí que está aqui participando da sessão, ver se alguém tem alguma pergunta, alguma contribuição. Tiago, quer perguntar alguma coisa? Fernanda, alguma contribuição, alguma curiosidade? Eu tenho uma sugestão. Tem, Lenice? De cara, quando eu li o artigo, eu pensei assim, precisa de um mapa. E ela trouxe esse mapa na apresentação. Porque, estou de curiosidade, será que esses municípios estão perto uns dos outros, que tem aquele efeito de spillover, né, de transbordamento? Acho que esse mapa que está na apresentação ficaria muito bom no artigo, na versão final do artigo. Ô, Fernando, vou colocar. Eu só não coloquei dentro do artigo porque a gente tem pouco espaço, né? Mas esse trabalho eu usei a plataforma do SNIS e apesar de ser falha, é o que nós temos para política pública na área de saneamento, né? É uma base boa, apesar de muitas lacunas. E quando eu fiz o mapa, então assim, eu já fiz ano passado, eu apresentei os dos dados financeiros. Esse ano eu estou apresentando de pessoas e agora eu estou fazendo de serviços de limpeza urbana. E quando eu, ano passado, eu coloquei na apresentação, não coube no artigo, e na hora que eu fui publicar na revista por causa do Fast Track, eles pediram para eu encaminhar o um mapa para análise. Então, assim, eu acho que é bom porque o estado de Minas ele é muito grande, ele sofre influências de diferentes regiões, e os estados, quando a gente fala, né, que foram os 13 mais populosos, eu estou falando de um terço da população do estado localizado, apesar desse território gigante, localizado nesses municípios. E uma das questões, quando nós fomos escolher qual que seriam os critérios, era que a gente tivesse pelo menos um representante por cada macro-região do estado, né? Então, só obrigada, eu vou considerar. Eu estava olhando aqui, o teu artigo está com 12 páginas, então cabe, viu? Dá para você botar esse mapinha aí, que normalmente, né, o limite são 16 páginas, né? Então vai, a sugestão aí da Helenice vai caber aqui no, na próxima versão do seu artigo, certamente. Mais alguém quer fazer alguma pergunta para Fernanda, dar alguma contribuição? Mais uma curiosidade, né? Parabéns aí, Fernando, pelo trabalho, achei muito interessante. Eu acho que, por mais que seja algo desafiador, né, tentar analisar o perfil dentro de um artigo aí, né? Você trouxe várias informações interessantes. Fiquei curioso em relação a se você identificou alguma discrepância entre os municípios mineiros analisados, né? Se algum ali teve um destaque em relação à gestão de resíduos sólidos, né? Eu sei que você buscou mais trabalhar a questão do perfil dos trabalhadores, mas às vezes você identificou algo relacionado ali
a renda per capita ser maior em um município ou não, e a partir disso, né, você conseguiu pensar em então, algumas variáveis explicativas que podem, né, ser testadas ou utilizadas em alguns modelos, que possam, né, ser validados ou não, alguns motivos dessas discrepâncias em relação a determinadas variáveis, a exemplo aí de a renda per capita, né, dos trabalhadores, em algum município ela foi mais distante que outros, chegou a perceber isso, mas a título de curiosidade, né, que, assim, seu objetivo tá, ficou bem claro e, ao meu ver, né, foi alcançado pelos dados, né. Tiago, muito obrigada pela pergunta. E você trabalhando com a parte, né, de dados públicos, a gente sabe que tem várias lacunas, né, de interpretação por quem presta informação, de interpretação por quem vai entender a informação. A base do SNIS, ela tem a sua complexidade, porque são muitos dados para serem fornecidos. Essa pesquisa, ela foi a pesquisa do meu pós-doc, então ela é qual e quant. E essa pergunta que você traz foi uma das coisas que eu tive uma curiosidade muito grande. Porque é o seguinte, quando você pega os dados quantitativos, eles são frios, é isso aí. Você mostra uma tendência, você não tem muito onde comparar, porque é uma caixa preta a tal da gestão dos resíduos sólidos ainda em várias partes do mundo. E quando a outra questão é, muitas vezes, quem vai. A plataforma do SNIS, o relatório, ele é autodeclaratório, ele é voluntário, e muitas vezes quem responde não é da área de saneamento. Então, esse já é o primeiro problema vamos dizer assim, de ter alguma curiosidade. Essa é a primeira curiosidade. A segunda é que o governo usa essa base para fazer as políticas públicas. Então, tem muita lacuna, mas é o que se tem para isso. Subsidiar a BREL, Abiplast, os sistemas de limpezas urbanas e tudo mais. O que eu percebi, apesar de ser municípios de melhor infraestrutura, vamos dizer assim, praticamente urbanos, com população com uma renda maior, a questão é sempre a mesma. O foco é sempre na coleta, no transporte e no aterro. Não tem práticas de educação ambiental efetiva. Não tem práticas de gestão que versem outros serviços, tipo limpeza de rua, limpeza de praça, pintura, né, de meio-fio, recolher animal morto, que são coisas importantes dentro da vida de uma cidade, mas que não tem capina, varrição. Todos esses serviços ficam ao léu jogados a segundo ou terceiro plano. E quando você vai olhar os serviços, principalmente quando a gente está falando de coleta, transporte, e disposição final. E quando a gente fala em alguns municípios da varrição, são todos serviços terceirizados. Então, a gente tem uma outra situação. Quando o serviço é terceirizado, a prefeitura muitas vezes só consegue colocar na plataforma os dados de contrato. E os dados do contrato muitas vezes não têm a especificidade, porque muitas vezes é para fins fiscais. Então, você vai no dado mais, vamos dizer assim, ele não é tão refinado por tipologia de serviço ou por tipologia de material. Então, isso é um caos. Então, assim, quando a gente vê as licitações para a área de gestão de resíduos sólidos, não há muito detalhamento dos editais. Porque a grande questão é, o prefeito, primeiro que é plataforma política, então isso é outra situação. No mundo inteiro já se cobra pelo serviço. Então, você não pode descartar o que você quer na hora que você quer, do jeito que você quer. Você compra volumes que você vai descartar a cada 3 dias, a cada, sabe? Isso é prescrito. A gente já encontra isso na Espanha, na Alemanha, em vários estados americanos. Nós não temos. Nosso hábito é pegar o lixo e botar na porta. Mal, mal embalamos corretamente. E aí o pobre do lixeiro precisa levar muitas vezes sofrendo acidentes e tudo mais. Um dos itens que pergunta sobre os trabalhadores são essas relações. E quando você pega na plataforma, independente do município ser mais estruturado ou não, não tem essa informação. Como não tem informação de quanto é o material de coleta seletiva que é recolhido. Esses municípios são grandes. Muitos deles têm práticas de educação ambiental, cumprem a política de resíduo sólido, segundo eles, né? Mas a gente não tem uma estrutura de gestão
que realmente seja eficiente. Eu não sei se eu te respondi. Por isso também, Tiago, que eu te sugeri que dentro dos critérios do edital, a gente precisa educar as pessoas o que é uma compra sustentável. Porque se a pessoa não compra o que é sustentável, na hora de descartar também vira uma confusão. E a gente tem hoje a prática da compra, mas a gente não tem a prática do descarte. Isso é uma questão de cultura. Sim, e às vezes tem as distorções também, né? Muitas vezes o simples fato de colocar um papelzinho ali ou não colocar, mudar, né, a embalagem e tal, já está considerando a compra sustentável, mas em compensação tem toda uma questão por trás, né, de um produto ser oriundo, né, de produção com agrotóxico, né, tem toda a questão, as relações de trabalho, né, nessa produção inadequadas. Então, a gente fala sustentável, a gente põe uma lente muito forte, uma coisa, né? E acaba esquecendo outras, e aquilo traz um selo sustentável que na prática não existe, né? Então, a gente tem que ter esse cuidado também, ver essa visão mais ampla, né? Envolvendo relações adequadas de trabalho, né? Que a pessoa tem a condição de vida ali bacana, né? Tem uma remuneração legal e tal. Questão ecológica, ambiental, social, tudo incluso, para isso sim tornar sustentável, mais que seja difícil, mas a gente não está usando o selo, né, à torta e à direita e esquecendo, né, de ver o que está por trás dele, né? É É, bem interessante, é difícil a gente analisar isso, né? Não é algo fácil, né? Principalmente quando a gente está ampliando ali o recorte de análise, né? Vendo aí vários municípios ao mesmo tempo, ou às vezes vários editais, né, dentro de uma mesma instituição. Mas é algo que a gente tem que deixar como limitação, mas ao mesmo tempo tentar aí engajar estudos futuros, né? É bem e tem interessante. uma coisa muito interessante quando a gente fala de relação de pessoas aqui nesse caso. A maior parte deles vão ser coletores e motoristas, né? E esse quesito, ele é monitorado pelo Tribunal de Contas do Estado. Então, você tem uma prestação de contas, mas você tem um volume maior dividido por um maior número. Então, os salários acabam que são ínfimos. A condição de trabalho, um bom observador, a gente vê claramente que ela é completamente assim. São muitos quilômetros a serem corridos, sacos pesados. Às vezes, o próprio motorista do caminhão não espera para cumprir rota. E tem uma outra característica, né? Que o próprio gestor considera esse tipo de funcionário como invisível, porque a sociedade já os considera como invisíveis. Mas os gestores, como entra a questão dos resíduos sólidos, junto com uma gama de outras situações na área de ambiental, né? E às vezes outras pautas são muito mais interessantes, né? Como a questão do turismo ecológico, que tem muito em Minas, das águas minerais e tudo mais, biodiversidade, que o estado tem uma ampla quantidade de parques. Então, quando você chega neste tema específico, aí é que ele fica invisível mesmo, porque as pessoas não veem que uma boa gestão pode gerar uma condição de vida boa para todo mundo, né? E ver sempre como um problema. Porque também, dentro das reclamações, quando eu fiz a parte Quali, uma das perguntas que eu fiz foi: qual o número de reclamações que vocês têm? Né? Então, a reclamação é assim: não, porque o lixeiro não recolheu o lixo da minha porta. Então, coitado, eles personificam uma situação gerencial. Então, dentro dessa relação de pessoas, além deles serem invisíveis, as pessoas só os veem quando existe esse tipo de situação, sabe? Então, Thiago, é uma área muito. A parte de resíduos sólidos, ela é delicada, e a parte de pessoas dentro dos resíduos sólidos, para a condição cultural que temos hoje e organizacional da nossa sociedade, é bastante complicada. Realmente, a gente tenta, né? Obrigada, Dentro do Fernanda. possível, tá analisando Pode falar, isso, Thiago. né? Dentro do que a gente tem à disposição, né? É bem interessante. Valeu, obrigado e parabéns pelo trabalho, obrigado aí pelas reflexões. Helenice, Muito como é que obrigada, está aí Tiago. o nosso tempo? Nosso tempo acabou para a discussão do artigo, mas nós É. temos aqui até as 10 horas para discutir os dois, mais alguma coisa. Então vamos entrar já no nosso tempo, que seria para o debate mais geral, né, sobre a temática.
da sessão. Eu vou aproveitar o tempo, então, para ver se a própria. Ela, nisso tu já fez, né? Tua curiosidade foi em relação ao mapa. Eu não sei se o Anderson, a Fernanda, que entrou mais recentemente, tem alguma pergunta específica, porque até entrou a outra Fernanda, viu, Fernanda? Tem outra Fernanda agora aí. Achará a sua aí, a Fernanda Maria. Não sei se teria mais alguém que queira fazer alguma pergunta para Fernanda, Carla. Não sei o que tomar uma sugestão, que lá em métodos ela fala para as variáveis categóricas, e nem todo mundo sabe o que é uma variável categórica, para ela colocar a definição. Certo. Obrigada, Lenice. Então eu vou agora iniciar os meus comentários em relação, né, a minhas curiosidades também em relação aqui ao trabalho da Fernanda. Eu tive acesso aqui à versão, né, completa que ela submeteu. Uma das minhas primeiras curiosidades é, Fernanda, na tua metodologia, se você para estruturar essas duas variáveis, né, de estudo, você partiu de algum modelo que direcionasse que para estudar perfil, né, de trabalhador, que você tem que analisar, que você subdivide, né, tuas figuras aqui, trabalhadores envolvidos na execução do serviço, taxa de empregados dedicados às atividades de manejo. Então, a minha primeira curiosidade é se você partiu, né, de algum modelo que sinaliza que para estudar perfil você teria que analisar essas variáveis, ou foram as variáveis que o próprio sistema lá, como é que chama, Enis? É SIS? SNIS. SNIS, SNIS. desconhece SNIS, Ele é que o Sistema próprio Nacional de. SNIS disponibiliza. O SNIS é o Sistema Nacional de Informações de Saneamento. Ele tem Certo. informações de tudo: resíduos sólidos, água, esgoto, separados e convergentes. Você consegue ter acesso aos dados brutos na plataforma. E então, esse é o primeiro ponto. Quando eu fui trabalhar a questão, eu queria fazer o perfil do município como um todo. Então, tem a parte econômica, tem a parte dos serviços, tem a parte de pessoas, e eu fiz uma parte qualitativa entrevistando os gestores municipais e os gestores dos consórcios que envolvem esses municípios. Essa foi a pesquisa toda. Então, esse é o ponto. Quando eu comecei a estruturar a pesquisa, eu pensei, como é que eu vou começar a caracterizar? Porque a gente não tem um perfil específico, olha. Você vai estudar gestão de resíduos sólidos, você precisa considerar isso, isso e isso. Então, eu adotei nos trabalhos, eu tentei agrupar dentro do que tinha na própria plataforma disponibilizado. E como a gente tinha intenção de comparar com outros municípios, além de ter os dados brutos, o Ministério do Desenvolvimento Regional fornece o relatório anual geral, fazendo as comparações por regiões, por os principais estados com os principais problemas, etc. Então, eu tentei seguir o mesmo raciocínio no intuito de eu ter como comparar. Só que o que acontece? O próprio dado do governo muitas vezes destoa ou não tem a informação, porque eles não trabalham toda a plataforma. Só para vocês terem uma noção, a plataforma tem a caracterização política, econômico, financeira do município, tem as características, né, de população, se ele é rural, se ele é urbano, se ele cumpre a legislação, se ele presta informações para o INIS, para o SNIS. Aí vem todos os tipos de serviço com todas as suas características. E quando a gente chega na parte do trabalhador, eles dividem em trabalhadores vindos do ambiente público e privado e as questões dos os trabalhadores por tipos de serviço, por tipo de remuneração. Então, os critérios que eu usei, eu baseei dentro do que estava disponível e o que deu é suficiência estatística, né? Porque apesar de estarem preenchidos, dependendo de como eles foram preenchidos, os dados se invalidavam, porque ficavam como outliers, né? Então, isso também complica. Por isso que quando a gente mostra os gráficos, todas as bolinhas são relatórios que estão fora de um padrão. E esse fora de um padrão pode ter sido por quem respondeu, ou porque dentro de um ano para outro, como foram pessoas diferentes que responderam, você tem discrepância dos dados. As melhores respostas vêm dos consórcios.
É, nada, eu já dou como, fica como sugestão, e aí eu acho que é até uma contribuição da tua pesquisa, agora, ao final, estruturar um quadro com esses critérios, entendeu? Quem quiser, a partir de agora, avaliar o perfil, né, de trabalhadores, né, do sistema público, né, no caso aqui de resíduos, né, sólidos, são essas as variáveis, são essas as categorias, entendeu? Que vão permitir você ter um perfil, né, de um trabalhador avaliado. Então, assim, eu acho que pode ser sim, já que não tem, você não localizou nenhum outro, por que não a sua pesquisa, já que você teve todo esse trabalho de ir lá mapear quais eram as variáveis que estavam disponíveis, né? Fez todo esse trabalho aí de filtrar quais dessas variáveis trazem dados que se consegue mensurar alguma coisa, né? Eu acho que poderia ser mais uma contribuição, inclusive ficaria como a sua contribuição teórica, porque eu vi no teu trabalho que você só traz a contribuição gerencial, né? A contribuição para os gestores, né, público e para a literatura. Então, eu acho que para literatura, você disponibilizar esse quadro, né, com esses critérios, né, de como é que se analisa o perfil, quais critérios você considera na hora de analisar o perfil desses trabalhadores, eu acho que vai ser assim, o diferencial no teu trabalho do ponto de vista acadêmico, até porque se quando você for submeter esse teu artigo para uma revista, se for acadêmica, a primeira coisa que eles vão te cobrar é essa contribuição teórica, né? Que pelo que está no teu artigo, eu só consegui identificar essa contribuição mais gerencial. Então fica aí a minha sugestão para você inserir, sim. A gente é incrível como a gente tem os dados, né? Eu ontem estava apresentando um artigo na condição só de autora, não estava moderando a sessão, e na hora que eu estava apresentando, surgiram alguns questionamentos, e eu percebi que puxa, eu tinha deixado passar várias coisas que a gente tinha feito já e que poderia estar dando isso, né? De ressaltando isso como uma contribuição nos nossos achados, na pesquisa que a gente teve todo um trabalho e que a gente parece que fica cega, né, nessas horas. Não percebe, né, que a gente fez muito mais, a gente deixa passar batido, podendo ter ressaltado ali. A gente já teve um trabalho enorme, a gente mesmo esquece de destacar as coisas que a gente acabou tendo que fazer do zero, né? Derlene, o que você está colocando é muito importante. Eu sou avaliadora no CMEAD também. E quando a gente está fazendo o nosso artigo, a gente acha que todo mundo está dentro da cabeça da gente e que tudo que a gente fez é óbvio para todo mundo. Então, por exemplo, isso que você está me pedindo é uma coisa que eu sempre fico atenta nos artigos, e no meu eu bobiei, não fiz. E é importante, então eu já anotei aqui para a gente poder considerar. Porque, na realidade, qual foi o caminho que eu percorri está aí. Mas, assim, e aquelas outras nuances, por exemplo, eu fiz uma qual, uma quant, que pode ser colocada assim, pode, eu tenho como refinar e falar os melhores critérios são esses, né? E os dados Exatamente. que tem aí permitem que eu fale, mas eu esqueci que eu tenho que colocar perceptível, né? Porque as pessoas não estão dentro da minha cabeça. Nem do Exatamente, mas professor Pedro, nem do professor Rafael. mas não é só você, não. Eu acho que isso é mania da gente pesquisador. A gente, na hora que a gente vai avaliar dos outros, a gente lembra de tudo, mas na hora de fazer o nosso, a gente esquece umas coisas. Não é? Não valoriza, né? Vamos lá, agora eu vou passar mais agora para algumas sugestões de contexto mais geral, né, para ambos os trabalhos. Uma coisa que eu percebi que tanto você, Fernanda, quanto o Tiago, vocês trouxeram como classificação de estratégia de pesquisa o estudo de caso. Né? E aí, ao meu ver, nem o seu trabalho, pelo menos eu não consegui localizar na metodologia, e aí o do Thiago fica difícil porque eu não consegui acessar o material, né? O artigo dele por completo. Eu diria que nenhum dos dois se enquadra como um estudo de caso, né? E mesmo assim haveria a necessidade de, caso vocês entendam que ainda assim seria um estudo de caso, de trazer
a justificativa do porquê que aquela, por exemplo, o caso do Tiago, né? Aquela entidade, né, a qual ele realizou, que é uma instituição federal, deixa eu recuperar aqui, uma instituição federal brasileira, né? Por que que aquela instituição federal, ela seria um caso a ser estudado? O que que ela tem de diferente de todas as outras? Entendeu? Porque um caso, ele precisa ter essa justificativa. Para ele se configurar como um estudo de caso, esse caso, esses casos que se está analisando, eles precisam ter algo que diferencie eles dos demais. Do contrário, não faz sentido você estar classificando a sua pesquisa como um estudo de caso. A gente diz que é por isso que na academia as pessoas tendem a dizer: ah, porque eu fiz um estudo em uma empresa só, é um estudo de caso. Ah, porque eu fiz um estudo em duas, três empresas, é um estudo de caso múltiplo. Tipo, é isso, para isso você precisa mostrar que aquele caso que você está, vamos dizer, aquele município, aquela instituição que você está dizendo que ela é um caso, o que torna ela um caso? O que torna ela diferente de todas as outras que justifique uma pesquisa somente nesse? Então, no caso do Tiago, eu acho que ele não tinha que trazer a instituição como a unidade de análise dele, mas sim os editais. Entendeu? E tira essa configuração de estudo de caso. Você, aparentemente, quando você pega, já vê no seu título no estudo de caso, você já meio que reduz a relevância daquela pesquisa, entendeu? Por quê? Porque na maioria das vezes a gente vê que há uma classificação errada de que realmente aquele estudo que está sendo realizado é um estudo de caso. Então, no caso do Tiago, eu sugiro, Tiago, para futuras pesquisas, você desconfigure, tire essa informação de estudo de caso e trabalhe com a sua unidade de análise editais. E aí você coloca lá na sua introdução, na sua metodologia, somente na sua metodologia, que a sua unidade de análise foram cento e poucos editais, né, provenientes da instituição tal. Esquece essa configuração de estudo de caso. Ah, no caso da Fernanda, ela até ainda destacou algumas informações, né, do município, né, que mostra a relevância, né, desses municípios em Minas Gerais, mas eu não sei se isso seria o suficiente, para dizer que Minas Gerais é um caso a ser estudado, que ela é diferente de todos os outros, ou da maioria, ou de alguns municípios, ou, por exemplo, se a gente teria outros municípios que concorreriam, por exemplo, de dizer que são os mais populosos, que representam não sei quanto, até que ponto isso torna ele único no contexto Brasil. Do contrário, eu não focaria, não diria que é um estudo de caso. Entendeu, Fernanda? É dizer que fez a pesquisa em 13 municípios. Bom, isso não é um estudo, não significa que eu preciso dizer que isso é um estudo de caso, se eu não tenho essa informação de que esses 13 municípios, ou Minas Gerais, é algo que destoa de todos os outros estados brasileiros. Então, fica a minha sugestão para vocês reverem o uso desse termo, dessa estratégia, né, como uma estratégia de pesquisa, estudo de caso, até para que vocês não, como é que eu vou dizer, a princípio não reduzam, né, a relevância da pesquisa que foi feito por vocês. Então, nesses casos, é bom você, às vezes, mudar o foco, né? Tipo assim, o Tiago, unidade de análise edital, e não a instituição. A Fernanda, acho que poderia deixar os municípios, entendeu? Porque por si só já são municípios que ela tem uma base de dados aí enorme, entendeu? Então, fica como sugestão. Não sei se vocês querem se posicionar em relação a essa minha colocação. É só uma sugestão. Não significa que o que eu estou dizendo, como o Thiago já colocou, que seja a verdade, que não haja algo a ser contestado, né? Mas, com o meu ponto de vista, né, como acadêmica, eu vejo muito essa classificação do estudo de caso sendo usada de uma forma que, inclusive, reduz a própria relevância dos estudos que não sendo realizados. Fernanda quer falar. Sim, é extremamente pertinente o que você está colocando, porque esse semestre eu estou fazendo a disciplina do professor Isaac Kuglianskas, que é Gestão Estratégica da Sustentabilidade. E ele pede um artigo, né, no, na conclusão da disciplina. E eu falei, eu coloquei estudo de caso. E aí ele falou comigo exatamente o que você me disse.
que nesse contexto eu podia colocar que era uma pesquisa até exploratória, descritiva e tal, mas que para a configuração de estudo de caso faltavam algumas características. Agora, eu desenvolvi, então, assim, extremamente pertinente, mas eu só fiquei sabendo disso já agora no mês de outubro, então o slide já estava pronto e eu não corrigi aqui na minha fala. Também foi um erro meu. Agora, uma outra coisa que é interessante é porque esse trabalho foi desenvolvido dentro da escola de engenharia. E na escola de engenharia, tudo é estudo de caso. Eles têm uma outra visão, apesar da metodologia ser universal, eles têm uma outra versão do que é um estudo de caso. Então, por isso que ficou discrepante assim, mas eu preciso, se for ter uma publicação, eu preciso adequar conforme você está solicitando. Obrigada. É, aí seria o caso, seria o caso já que eu não sabia desse detalhe também da área, né? Que se você fosse submeter para a ideia fosse submeter para uma revista, né, na área, e dele se manter, né? Até porque se eles, né, têm essa definição diferente das ciências sociais aplicadas, você, aliás, da nossa área aí da administração, né, você da contabilidade, você deixa a deles, entendeu? Porque a gente tem que ir de acordo com o foco do periódico que a gente vai submeter. Mas se for para a nossa área, né, que eu falo nossa área, essa área mais da administração, e aí eu diria que seria o caso, sim, de você trazer para esse nosso contexto, né? A ideia aqui é mais de sugestão já mesmo para as versões posteriores, que a gente sabe que evento é só uma pré-publicação, né? Que a gente manda para o evento para receber essas contribuições, fazer esses ajustes, né? E depois a gente mandar para uma revista, que é o que efetivamente vai constar, né, lá com a publicação dessa pesquisa. Então, a ideia é mais que vocês repense, né, para deixar uma versão um pouco melhor aí para mandar para as revistas e quem sabe obter sucesso e conseguir publicar. E aí também ressaltando, né, que o estudo de caso, a definição, ela diz que ela presume que você se insira no contexto, né? Ah, essa presunção de que você tem que se inserir pelo menos por 6 meses no contexto de onde você vai estar realizando o estudo para que você consiga ter um estudo mais aprofundado. Então, quando a gente vê pesquisas normalmente quantitativas e tituladas, né, como estudo de caso, a gente já fica logo de sobrancelha em pé, né? Que a gente já fica logo se questionando como é que a pessoa teria conseguido dar essa profundidade, né, que um estudo de caso exige em uma pesquisa quantitativa. O Tiago levantou a mão também. Pode falar, Tiago. Obrigado aí pelas reflexões, né? E assim, eu tenho dedicado a fazer, ao longo desse período que eu tenho trabalhado pesquisa, né? Fazendo trabalho de estudo de caso, mas eu percebo uma variedade também de tipos de estudo de caso, né? Como uma estratégia de investigação, né? Nesse trabalho, a proposta de fazer um estudo de caso não seria de fazer um estudo de caso único, né? Ou seja, mostrar um cenário, né, que ele se diferencia dos outros em relação ao tema que está sendo estudado, dando aí um destaque maior, né? Mas seria um estudo de caso no sentido de situar, né, essa teoria, a temática que a gente está analisando, não visando aí trazer generalizações, né, mas ao mesmo tempo destacar esse cenário, né? Por que que ele reflete a teoria de alguma forma e trazer ele a tipo de exemplo, né? Ou seja, dentro de um tema mais geral que poderia estar sendo verificado em outros cenários, né? Outros contextos, a gente vai estar analisando um porque ele tem esses elementos, né? Ele pode gerar reflexões para outros casos similares. Aí, no caso, a nossa ideia é não trazer ele como um caso único ou diferencial, né? Mas que pode ser, né? Pode representar outros desafios, né? Outras potencialidades dentro desse temático em instituições federais brasileiras. Mas nesse sentido, mas eu acho muito válido, eu acho que a gente também pecou, né, nessa não justificativa, né, mais profunda, porque está estudando o Cefet, porque que ele representa nessa teoria de forma mais abrangente, né? Por que que ele pode estar gerando reflexão? A gente colocou isso, mas de forma bem genérica, que poderia estar ressaltando mais, ficando mais, por mais que tenha estado no caso não único, né? Mas
exemplificativo e representativo da teoria. É muito interessante. Obrigado aí pelas observações. Tiago, pela tua fala, eu percebo que você, quando você intitula um estudo, né, em uma instituição, né, vamos dizer assim, mas que não seja um caso, né, um estudo de caso, ele não se configura na tua fala como uma metodologia, como uma estratégia de pesquisa, mas sim como um caso, um estudo em uma instituição que poderá ser útil, mas não a definição em si na metodologia como um método de pesquisa, como uma estratégia de pesquisa, mas como uma unidade de análise. Entendeu? Então, ele não se enquadra na definição de estudo de caso, seja único, seja estudo de caso múltiplo, mas é um caso, mas não um estudo de caso, entendeu? A ser que você está analisando. Por isso que às vezes eu digo, há essa confusão de você chamar de estudo de caso e isso acaba trazendo um certo, como eu disse, uma própria um desfavorecimento da relevância do seu trabalho, reduz, entendeu? Então, assim, minha sugestão, evite usar essa terminologia estudo de caso. Né? Ressalte da forma como você colocou na tua fala que a escolha dessa instituição ela se deu para que ela possa servir de base, né? Porque era mais acessível, você teve mais acesso mais facilitado os dados daquela instituição e que os achados, né, específicos para essas instituições, né, desses editais poderão ser passíveis de serem utilizados ou replicados em outras instituições. Mas o que eu estou te alertando para você não usar isso como uma metodologia, entendeu? Porque se for uma metodologia, você vai ter que achar um autor que diga que um estudo de caso é assim, da forma como você definiu, entendeu? Porque não pode ser o que a gente, tipo assim, a gente sempre diz, no método, eu posso fazer alguma coisa que eu queira fazer. Por exemplo, eu quero fazer um corte, estou fazendo uma pesquisa e eu preciso fazer dizer que o meu dado, que aquelas respostas, elas conseguiram, eu consegui achar um conceito padrão aqui. Eu posso dizer que a partir daqui, por exemplo, se de 20 entrevistados, 18 disseram concordar e dois não, eu posso dizer que houve ali uma concordância de todos. Aí eu posso dizer, eu posso usar então dois de padrão mais uma. Não sei o que aí, ok, posso dizer então, se eu achar algum autor na literatura que diga que eu posso, eu posso. Agora, eu preciso de embasamentos, entendeu? De autores que me embase aquilo que eu tô dizendo, tendo como uma verdade. Então, nesse caso, você fez a defesa, né, do porquê que você entende que seria um estudo de caso. Preciso achar um autor para embasar essa sua defesa. Se você achar um autor, maravilha. Seu caso é um estudo de caso. A professora Darlene está errada, não está errada, ou o que ela disse, a definição dela, né? Para essa minha pesquisa não se enquadra, entendeu? Então, é tudo uma questão de você achar algum autor que embase o que você está dizendo que sim, que seu estudo seria um estudo de caso. Minha sugestão seria você ir para a unidade de análise, porque você valoriza muito mais os seus dados, mostrando que você fez uma pesquisa em. Com 140 e poucos, acho que foi 140, né, alguma coisa, editado, ressaltar um dado que, a princípio, olhando a pessoa, ah, fez uma instituição, não vou nem ler o trabalho dele. Então, assim, entendeu? Você ressalte aquilo que pode engrandecer, encher os olhos das pessoas, né, para que elas queiram ler o seu trabalho, citar o seu trabalho, né, para que destacar coisas que poderá reduzir a relevância da pesquisa que você fez. Assim, né? Eu não só trago isso, só que, assim, isso está presente na versão completa do trabalho, né? Talvez você não tenha acesso, não tenha acesso, visto, né? Não é coisa assim, um estudo de caso da minha cabeça que eu falo, né? A partir do que eu presumo, do que eu suponho que é estudo de caso. Eu parto da concepção de estudo de caso nesse trabalho em específico, de Eisenhard e Grabner, né? Um texto aqui que está até nas referências, não do resumo, mas do trabalho. E esse é um tipo de estudo de caso que parte de uma lógica mais indutiva, diferente do estudo de caso que eu estou trabalhando também em outra pesquisa, do Gehring, né? Que ele parte de uma lógica mais dedutiva. Então, no caso, se a gente for generalizar essas
esses recortes analíticos, né, dos editais que eu analisei, falar que ele representa, né, qualquer outro cenário, aí eu já estava partindo para uma lógica mais dedutiva, que é incompatível com o que foi feito, né, porque ele representa ali um cenário específico do Cefet. Pode ser que outra instituição brasileira tenha, né, outros tipos de compras públicas, então falar que eu analisei cento e pouco, né, e generalizar de vários outros cenários, né, seria algo que incoerente na minha parte. Não, não que isso também, eu acho que um estudo qualitativo, ele não tem que ser visto como algo desprestigioso, né, por estar analisando um cenário mais específico. Pelo contrário, é uma abordagem que você dá profundidade, né, situar, né, e a partir dessa contextualização, trazer reflexões que podem ou não, né, servir para outros cenários. Então, mais nesse sentido, eu parto sim de uma concepção estudo de casos, que não é única, né? Tem vários autores, pode usar outros, só que é a lente que eu escolhi partir para esse estudo, né? Mas poderia estar usando outros, enfim, é questão de escolha também, né? Mas eu agradeço, e Sim. isso não muda a questão de justificar mais o Cefet, por que está analisando, enfim. Tá certo. Obrigada, parabéns. Acho que já chegamos, né, no final, né? Então, parabenizar os artigos aqui. A gente viu que a própria Fernanda destacou, né, que o Tiago analisou aí a parte de compras, né, e que em seguida vem essa parte do resíduos, né, da gestão dos resíduos sólidos, da preocupação dela que você compra, mas você compra de forma sustentável, que depois isso pode repercutir lá na gestão dos resíduos. O meu ficou um pouco mais fora, né, porque não estava com foco no setor público, mas não deixou de destacar também aí a importância do conhecimento, né, de se trabalhar esse conhecimento dentro das inovações, dentro das empresas, com esse foco sustentável. Então, eu queria agradecer a todos, né, pela presença, pelo debate. Acho que foram debates riquíssimos, né, trouxeram grandes contribuições, alguns aprendizados. Eu desconhecia essa parte que a Fernanda trouxe. Para mim foi a do Tiago. Eu já tinha me deparado com alguns estudos, né, em relação a estudos de compras no setor público, não especificamente com esse contexto de sustentável, mas a Fernanda foi um assunto que eu desconhecia, né, e fiquei curiosa até para depois ver esse trabalho dela maior, porque eu vi que é um trabalho muito mais robusto, né, com muito mais informações aí em relação a essa gestão de resíduos sólidos aí no setor público aí nos estados mineiros. Então, parabéns a todos, muitíssimo obrigada, Helenice, aí pela condução. E eu acho que a gente tem que fazer uma avaliaçãozinha, né, Helenice? Agora, tu colocou Sim, o o link. link aí no chat. Então, Isso, por só para a gente favor. finalizar, se vocês puderem avaliar a sessão, né? São só duas perguntas, né, Lenice? Acho que é bem rapidinho. Correto. Então, se vocês puderem entrar agora aí no chat e fazer essa avaliação, a gente agradece. Parabéns a todos. Obrigado, viu? Um abraço. Então, um Ainda temos abraço. a. E aí, Muito fala, obrigado. Lenice, quer dar algum recado, Ainda Lenice? temos, né, à tarde e Obrigado, amanhã. pessoal. Então, Vamos aproveite participar. aí o restante do evento. Um abraço e bom dia. Bom dia. Tchau, professora. Obrigada. Nada, um abraço, Lenice. Tchau. Tchau.